Ao se afiliar, você recebe um link e sempre que alguém comprar utilizando o seu link, você ganha dinheiro pela indicação. Nesse vídeo eu mostrarei algumas estratégias que eu utilizarei para ganhar mais dinheiro no próximo ano. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Áureo Figueiredo e antes eu trabalhava apenas como motorista de aplicativo. Mas eu decidi ganhar mais, então resolvi empreender na internet. O meu objetivo é fazer mais de 10 mil reais de salário todos os meses. E aqui no canal eu mostro como você também pode fazer isso. Se esse conteúdo te interessa, deixe o seu like nesse vídeo e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Assim você não perde nenhum vídeo quando eu postar aqui no canal. Mas antes de trazer as 5 dicas, eu quero responder uma pergunta que várias pessoas me fizeram aqui no canal. Eu continuo ganhando dinheiro fazendo entregas por aplicativo. A diferença é que agora eu trabalho apenas 2 horas por dia e utilizando apenas 2 aplicativos. Isso porque depois que eu comecei a empreender na internet, o tempo ficou mais curto. Mas eu continuo ganhando dinheiro com as entregas. Dá para fazer em torno de 2 mil reais por mês utilizando 2 aplicativos. E no próximo vídeo, eu vou mostrar para vocês quanto eu fiz no mês passado e também quais são os aplicativos que eu estou utilizando. E agora, vamos para a primeira dica, intermediações. Existem 2 maneiras de trabalhar com intermediação, de forma home office, para outras empresas ou 100% por conta própria. No home office, olha só, existem várias empresas pelo Brasil que contratam para trabalhar no suporte de vendas de produtos e também de serviços. E isso sem você ter que sair da sua casa. São várias vagas desse tipo disponíveis na internet. O salário inicial é a partir de R$ 1.300. Podendo chegar a altos salários, uma vez que o setor de vendas remunera muito bem na internet. A segunda maneira é também através das vendas, porém totalmente por conta própria. Imagina uma geladeira arranhada. Qual seria o cliente que aceitaria comprar uma geladeira nesse estado? Isso vai depender de um único detalhe, o preço. Se ela for comercializada pelo preço de uma nova, dificilmente alguém irá comprar. Mas se houver um desconto, a coisa muda de figura. E é aqui que está o negócio. Existem várias lojas e fábricas que comercializam produtos com leves defeitos. Se você descobre como comprar esses produtos, você poderá comprá-los e anunciar na OLX e no Facebook. Às vezes, as pessoas se importam em comprar um produto danificado em uma loja, mas ela não leva a mesma consideração quando encontra um anúncio na OLX ou também no Facebook oferecendo um produto novo, mas que está com um pequeno arranhado. Isso fará com que as pessoas sintam levando vantagem. E aqui vem a grande questão. Dependendo do produto que você compra com leves defeitos, você consegue uma margem de lucro de até R$ 1.000. Já existem várias pessoas que ganham muito dinheiro fazendo essa comercialização, comprando produtos com leves defeitos e vendendo por um preço mais barato, mas ganhando uma margem de lucro muito boa. Gostou dessa dica? A intermediação promete ser uma das novas tendências da internet. Nos próximos vídeos, eu irei trazer mais informações sobre esse assunto. Agora eu quero te mostrar como ganhar dinheiro ajudando outras pessoas. Agora vou apresentar um mercado muito lucrativo. Inclusive, planejo gravar vários vídeos sobre essa oportunidade de ganhar dinheiro na internet. Estou me referindo ao marketing de afiliados, onde você ganha dinheiro ao ajudar pessoas. Funciona assim. Imagina alguém que gostaria de começar a fazer vídeos para o YouTube, mas ela não sabe editar vídeos, criar roteiros e nem configurar os vídeos para que o YouTube mostre para várias pessoas. Não saber isso poderia ser um grande problema, mas com o marketing de afiliados, você pode ajudar essas pessoas. Dê uma olhada nesse site. Nele, você pode se tornar sócio de outras pessoas ao se afiliar a produtos digitais, como um curso de edição de vídeos ou vários outros cursos de vários outros segmentos diferentes. Ao se afiliar, você recebe um link para poder indicar para pessoas que precisam aprender ou fazer alguma coisa. E sempre que alguém comprar utilizando o seu link, você ganha dinheiro pela indicação. Para se cadastrar nesse site, basta você escrever aqui embaixo nos comentários, me manda um link. Com o marketing digital, você não precisa investir um único centavo do seu bolso e você pode ganhar muito dinheiro vendendo produtos digitais através das redes sociais. Se esse assunto te interessa, escreve aqui nos comentários, porque dessa maneira eu vou gravar novos vídeos te mostrando novas estratégias para vender produtos digitais. Agora eu quero trazer uma informação muito importante. Se você ainda não assistiu esse vídeo aqui do lado, não deixe de assistir. Nele eu falo sobre como fazer o primeiro negócio dar certo. Todo mundo sabe que o primeiro negócio é muito difícil engrenar, mas eu trouxe uma dica importantíssima que se você aplicar, com certeza você prosperará no seu primeiro negócio. Não deixe de assistir. Entra aqui no canal depois, procura pelo vídeo com essa capa e assiste. E agora eu quero te mostrar o mercado de fracionados. Presta bastante atenção nessa dica, porque isso também será uma tendência na internet. Mas o que seria o mercado de fracionados? Eu vou explicar. Imagina que eu compre um pacote de bexigas por R$ 10. E dentro desse pacote, contenham 100 unidades. Então, ao invés de vender o pacote fechado,
Eu abro esse pacote, fraciono em menores quantidades e realizo a venda com uma margem de lucro muito superior do que se eu vendesse o pacote fechado. E para ficar mais claro, vou apresentar outros exemplos. Comprando uma caixa desse parafuso, se eu vender a caixa fechada, meu lucro seria bem menor, pois a venda precisaria ser com preço de atacado. Mas quando eu abro a caixa e crio pequenos kits menores, eu posso aumentar a margem de lucro em quase 200%. Isso é muito utilizado por lojas que vendem produtos a granel. E se você acha difícil encontrar esse tipo de fornecedor, eu já mostrei aqui no canal como localizar qualquer fornecedor, seja qual for o produto. Já tem vídeos aqui no canal onde eu mostro tudo isso. Vou dar outro exemplo. Existem várias pessoas lucrando muito dinheiro com o mercado de fracionados. Se você visitar o shopping aí da sua cidade, você encontrará várias pessoas vendendo castanhas e amêndoas naqueles quiosques. Isso porque esse modelo de negócio deixa uma margem de lucro excelente. Mas eu não quero que você gaste dinheiro pagando aluguéis em shopping. Existe uma maneira muito simples de revender esses produtos através da internet. E se esse assunto te interessa, deixa aqui nos comentários, porque dessa maneira eu gravarei outros vídeos te mostrando como fazer isso. Agora vamos para a próxima dica. No vídeo passado, eu mostrei como ganhar dinheiro vendendo fotos e vídeos. Se você tiver um smartphone e souber tirar fotos e gravar vídeos, facilmente poderá ganhar dinheiro vendendo essas imagens. Mas não é só isso. Você também poderá vender imagens criadas através de inteligência artificial. Lá nesse vídeo, eu mostrei como você conseguirá fazer tudo isso. Também mostrei quais são os sites que estão comprando imagens na internet. Se você quiser assistir, eu vou deixar o link nesse card aparecendo aqui em cima. É só clicar e assistir depois. Se você não assistiu o vídeo passado, fica tranquilo porque no final do vídeo eu te lembro de fazer isso. Agora eu quero falar sobre parcerias comerciais. Olha só. Essa aqui é muito interessante. Você não precisa saber fabricar um único produto. Só precisa encontrar alguém que fabrique para você. Como por exemplo, olha essa calça de ginástica. Eu posso muito bem contratar uma pessoa para fazer um desenho da calça, aquilo que as pessoas chamam de molde. Depois, eu encontro uma costureira, peço que ela corte o tecido e também feche a calça. A partir daí, eu só preciso começar a anunciar na internet. E como eu não sou bobo, eu posso criar uma marca própria e fazer algumas parcerias com influencers no Instagram e vender esse produto através de vídeos e posts. É o que eu sempre falo com vocês. Você só precisa de uma única ideia e depois aprender a colocar em prática. E se você ainda não assistiu esses dois vídeos que estão aparecendo aqui na tela, não deixe de assistir. Neles eu mostro como você pode abrir negócios físicos de qualquer cidade do Brasil. Você pode inclusive utilizar a garagem da sua casa para começar a trabalhar. Escolhe um desses vídeos e assista.